de um golpe contra a imagem do Congresso. Um estudo da organização Transparência Brasil concluiu que os parlamentares brasileiros são os mais caros do mundo. Um minuto trabalhado aqui custa ao contribuinte R$ 11.545. Por ano, cada senador não sai por menos de R$ 33 milhões. O custo anual de um deputado é de R$ 6.600.000. Os valores gastos com o Congresso causam ainda mais espanto quando comparados a países mais ricos que o Brasil. Se fizermos a média dos custos de deputados e senadores, cada parlamentar no Brasil sai por R$ 10.200.000 por ano. Na Itália, R$ 3.900.000. Na França, pouco mais de R$ 2.800.000. Na Espanha, cada parlamentar custa por ano R$ 850.000. E na vizinha Argentina, R$ 1.300.000. E esse custo se repete nas assembleias legislativas e o pior exemplo está aqui em Brasília. Cada um dos 24 deputados distritais custa por ano quase R$ 10 milhões. E os vereadores, Renato, no Rio e em São Paulo, cada um sai por pelo menos R$ 5 milhões. E os contribuintes brasileiros, Cláudia, são os mais pacientes.